Mais jornalismo colaborativo. Em São Miguel Paulista, os moradores se unem uma vez por mês para uma roda de samba, uma forma de manter viva a cultura popular. O colaborador Jones Luiz Pestana enviou um vídeo para o seu jornal contando um pouco sobre esta iniciativa. Vamos ver. Que é o local da sede do projeto cultural Comunidade Samba Jorge. O pessoal organizando a festa. O samba é encontro das comunidades. Não tem distinção de raça, onde todo mundo vai se divertir e se alegrar. A gente que é do samba, essa galera que leva a bandeira do samba paulista com muita dignidade. Pra São Miguel Paulista, isso aqui é primordial. A gente é privilegiado. Salve Samba Jorge! Levante as mãos para o céu, nos aconselho o terreiro. A noite é de lua cheia. Sabe quem?